Meu irmão, você mexeu mesmo, foi dele. Mexi não, pô. Eita aí, porra. Tá ficando doido, hein? Fala galera, eu sou o Douglas e bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. Galera, vocês já estão vendo aí no título. Hoje tô indo trollar meu parceiro Gerson. Aí ele pediu uma intro nova, só que eu tô indo lá pra casa dele. Vai aí, Alex. Alex já colou aí, chega, passa. Tamo junto. Nós. Vamos tentar aí trollar ele. Eu tô com um site aí desenvolvido pelo um colega meu lá de São Paulo. Vou deixar aí até o site dele aí na descrição. Que esse site consegue deixar desativado por 15 ou meia hora. Só que você vai ter que estar logado no YouTube, no canal que você vai querer bloquear, entendeu? Se deixar ele desativo, já que eu vou ter todo acesso no notebook dele, no canal dele. Eu quero ver qual vai ser a reação dele. Já tá acordado, já. Tá mandando um áudio. E aí, mano, beleza? Bom dia. Ó, acabei de acordar, velho. É, dá uma chegada aqui, demora não, que eu ainda vou sair, tá ligado? Ainda tem umas coisas pra fazer hoje. Ele não me espera, ele não espera que aguarda ele. Vou descer lá pra casa dele, segue aí. Falou! Então, galera, acabei de chegar aqui na casa de Gerson e vou tentar trollar ele aí, vou chamar ele, tocar a campainha. Meu irmão, vai ficar muito massa. Eu quero ver a reação dele, pô. Ele gosta aí de trollar a galera, gosta de trollar os meninos. Quero ver a reação dele agora. É, pra galera que não sabe aí, eu faço as artes do canal dele, tá ligado? Ficou marcado aí comigo pra vir fazer uma nova capa aí do canal. Tô com essa GoPro aqui, vou esconder pra pegar a reação dele. Vou, tipo, desativar. Eu vi que tem um site aí que desativa o canal por alguns minutos. Vou usar esse site e ver aí a reação dele. Ver aí o que é que ele vai falar. Segue aí, vou chamar ele aqui. É Douglas, bro, abre aí. Beleza? E aí, man? Suave. Caralho. Depois, beleza? E aí, como é que vai ser mais ou menos a arte que tu vai querer? Tu faz arte depois, faz a vinheta agora. A intro, né? Mas é quanto tempo, porra? Que hora é essa? Mais 10 e pouco. 10h30, 11h30, 11h30 no máximo tá de boa. Porque também eu vou ter que sair de meio-dia, tá ligado? Senta aí, pô. Vou pegar uma cadeira aí. Puxar a cadeira, aqui mesmo dá pra fazer, de boa. É, mas... Agora vai demorar um pouquinho, né? Vai demorar. Então vai fazendo aí que eu vou entrar. Fazer um negócio que o meu pediu. Boa. Vai lá, vai lá. Vou aproveitar e vou estar onde entrar. Pronto, terminal. Vai mexer, né? Sei, sei. Assim é... 5, 4, 3, 2, 1. Eu chamo tu aí quando terminar. Vai, ó, oh, rápido. Tá ligado. Suavão. Acabei aqui a intro do canal dele. 11h30 já, 11h30, ele tá lá dentro, terminando de arrumar as coisas lá no quarto dele, que tá tendo uma reforma. Meu irmão, e agora eu vou desativar o canal dele, tá ligado? Só faz desativar, né, Alex? E ele não vai conseguir acessar. Eu já coloquei a nova intro no canal dele, num vídeo que ele pediu aí, já coloquei. E vou chamar ele, vou pedir pra ele ver aí. Quando ele abrir o canal, vamos ver aí desativado qual vai ser a reação dele. Vou chamar ele aqui agora. Acompanha, acompanha. Já sou! Terminei, chega aí. Vai dar merda, vai. Ficou muito massa. Inclusive, ficou. Ficou no grau. Coloquei, inclusive, já nesse último vídeo aí que tu pediu pra adicionar lá. Vê aí se ficou massa, vê aí. Na moral. Ventinho massa. Acho que a internet caiu. Oi? Acho que a internet caiu. Deixa eu ver. Tá pegando a internet aí no teu? Tá. Tá? Tá de boa aqui. Não, sabe como é que tá pegando, mas eu tô... Atualiza aí pra ver. Tá um negócio aqui aparecendo, ó. Oi? Indisponível. A internet não atualiza pra ver, pô. É não, aqui ó. Vou abrir o Facebook aqui, deixa eu ver. Oxi, meu irmão, a internet tá de boa, o Facebook tá pegando. Só o YouTube. Abre o YouTube, teu celular, porque eu tô abrindo aqui no meu. Deve tá. Bota fora. Aí no canal. Mas tu entrou aqui e tava pegando de boa, né? Tava pegando, pô, até. Entra aí.
Caralho, tá pegando não. Do nada, não tá pegando nenhum, o meu canal e o YouTube. Deixa eu ver outro canal, viu? O meu tá de boa. Pera aí, deixa eu tentar de novo o teu. Disponível no momento. Que viagem, eu tava acessei agorinha, atualizei aí. Será que vem aqui outro? Sei lá, excluiu. Ou será que o YouTube apagou? Deixa eu ver aí. Tá aparecendo nada, pô. Tá indisponível. Tá abrindo, não tá abrindo. Facebook tá de boa. Tá tudo de boa, pô. Será que vai voltar com o tempo, mas... Fecha tudo aí e abre de novo, pô. É, reinicia. Talvez não, volte. Mas... Tem nada a ver, não. Não é o computador, não, pô. É o site, o Facebook não tá pegando. Ei, meu irmão, não mexi em nada, não. Sério mesmo, não mexi, não. Foi mas rápido, não foi... pô. Tava aberto, pro meu canal aí. Tu não fiz assim nada, não? Fiz tipo, não, fiz não. Foi pra só testar, pra postar o vídeo, alguma coisa. Não, pô, aperta não. Aperta alguma coisa sem querer. Não, só foi editar mesmo. Editei o vídeo, só adicionei a parte final lá, a vinheta final. Apenas. Será que foi excluído? Tanto tempo de trabalho. Não, pô. Foi não, foi não. E eu não mexi em nada não, meu irmão. Tô dizendo a você. Só fui editar. Não, só não, editar. Tá gritando isso não. Mas não tem como não, pô. Eu tô apagado nada não, pô. Excluí assim do nada. Tô dando meio dia já, vou precisar sair. Aí eu vou ficar com o pepino sozinho. Oxi, não é possível não. Tu não participa nenhuma network não? Fale pra... Sim, pô. Então, se tu falar com ele, será que ele não pode resolver essa bronca, sei lá. Pode ter sido de algum bloqueio, pô, que o YouTube tá muito bugado esses dias. Tá ligado? Falar com eles, sei lá, talvez eles resolvam. Não entra. Michael, é Jéssico, Jéssico. Ah, tem como ver aí. Porque eu fui entrar no canal aqui e tá aparecendo tipo, como se fosse excluído o canal, tá ligado? E não é problema do YouTube não, que eu já tentei por outro celular. Tem como ver aí o que é que realmente tá acontecendo. Vai, eu vou esperar aqui na minha. Ele vai ver lá um negócio online lá. Que beleza, beleza. Que entrou, que deixa eu entrar. Histórico, né? Caraca, essa porra excluiu. É o quê? Ele tá dizendo que foi excluído recentemente, há 5 minutos, de um MacBook. Vai. Já falo que tem que, eu acho que eu sei. E aí, ele falou o quê? Esqueci meu canal, feito aí. Não, porra, eu mexi no teu canal não, danado. Tô dizendo como é que ele disse que foi excluído há 5 minutos de um MacBook? Não, eu tava, realmente eu entrei no seu canal, mas foi só pra editar aquele vídeo. Eu vi lá editar, desci a página e fui lá e adicionei o vídeo final. Apenas, pô, no último vídeo que tu postou agora. Foi isso, pô. Dizendo a você. Falou que não disse nada, pô. Eu vi não, pô. Tava mexendo no celular. Eu mexi, Alex, no PC eu dele, eu não mexi no canal. Como é que tu excluiu o canal do cara? Quando assim? Eu vi, eu terminei sua arte, Terminei sua arte e coloquei a capa final apenas. Não mexi no seu canal, não fui nessa parte, não, pô. Não mexi no seu canal, não. Mexi, não, infelizmente. E eu vou ter que precisar sair, eu vou embora. Não, meio-dia já, eu vou sair. Não, só passar por cima de mim aqui, mas vai sair, vai resolver isso logo, tá ficando doido. Tem que sair, pô. Sério mesmo, eu vou embora. Vai sair, vai cair, vai. Precisar, eu vou embora, pô. Vou sair meio-dia já, sério, pô. Porra, tu faz a arte do canal do cara. O meu canal fica aí aberto, o negócio quer de confiança. Tô confiável em tu, boy. Eu sei, parceiro, mas eu não mexi não. Tô dizendo a você, eu só fui na parte de editar a arte e apenas, pô. Não mexi não, sério mesmo. Dá a bolsa aí, eu vou embora. Vai ter que resolver isso aí. Eu vou embora. Tá ficando doido? Não, senta aí. Tá ficando doido. Tá se alterando, né, pô? Se alterando, tu exclui esse canal, porra, quase 3 milhões, tá ficando doido. Eu excluí não, meu irmão, você vai botar. Não apaguei não, não mexi esse não. Você apagou, como mexi é que não. Foi apagado em 5 minutos numa porra de um MacBook? Isso é o quê? Tá cego, isso é um MacBook, porra. Tem a bolsa? Tem uma bolsa, caralho, pô. Da bolsa eu parti, é sério. Meu irmão, você mexeu mesmo, foi dele? Mexi não, pô. Eita, porra. Tá ficando doido, hein?
Não mexi não, cara. Eu mexi não, porra. Esse caralho não. Puxa. Paguei não. Pô, ia pagar teu canal pra quê, Dan? Sei lá, inveja. Vai que tem inveja. Minha mãe ainda foi burro de confiar ele jogando na aberta. Mexi no teu canal não, pô. Mexi não, tô falando. Caralho. Caralho. Fudeu. Tá gravando, otário, tá gravando, porra. Oxe, tu é vacilão mesmo. É uma trollagem, danado. É uma trollagem, porra. Pô, aí. Foi triste, boy. Foi triste. Foi triste. Aí, ó. Na moral, tava em pé ali. Quase que eu vou estar acima tudo. Sério mesmo. Quase ele se alterou. Foi no Alex. Se alterou demais. Não tava pra acreditar, não. O cara vem na casa do cara. Eu não. Eu excluí, porque que porra tu fizesse pra estar indo comigo? Eu não sabia que ia dar isso tudo, não. Eu entrei no site. Network não dá, tipo... Tem um site que a pessoa entra, ele bloqueia indisponível. A pessoa mostra quantos tempo quer, tá ligado? 15 minutos, 10 minutos, disponível. Aí tá, mas daqui a pouco volta, pô. Faltam uns 3 minutos só pra ele voltar. Eu me segurei pra me segurei pra não chorar, boy, na real mesmo. Pô, velho. Eu tava ali pra cara séria, eu queria chorar, na real. 3 milhões não é fácil, se né, fosse, velho? Se fosse de verdade, eu ia estar ali. Eu tava ali, ó. Foi mal, ei. Não, pô, nem brincando, o cara fala isso. Nem brincando, mano. Eu vi aquela porra daquela câmera ali, meu, também. O LED, porque o LED tava piscando. Eu vacilei, pô. Botei o LED, Alex, tira o LED de piscar. Se tu continuasse, ia acreditar mais ainda. Foi triste. Valeu, pão. Tamo junto. Cai nessa, mas... Tu vai ver. Vou pegar ele aí outra vez. Galera, se curtiu aí, já deixa o like. Pega nada, tem nem condição de pegar outra vez. Agora vai voltar pra essa porra aqui. Vai voltar. Eu vou até ficar olhando aqui, porque eu tô desconfiado até agora. Se inscreve aí no canal, deixa o like, tamo junto. Segue aí nosso Instagram. Falou, até a próxima. Fui!